Boa noite a todos e todas. Agradecer aqui o Vitor, amigo de longa data, e a Livraria Gramsci, para abrir esse espaço, né, para a gente estar divulgando aqui o mais recente livro do Zizek, foi publicado agora pela Boitempo. Não é um livro recente, é um livro que já havia sido escrito há um certo tempo, mas que agora a Boitempo traz a edição brasileira. A gente tinha acesso e conhecimento a esse conjunto de ensaios numa edição portuguesa, e agora a gente ganhou a versão brasileira. São reflexões sobre a questão da violência. E o autor, naquele estilo que ele é próprio, vai tentar polemizar a questão da violência, fugindo da sua expressão mais visível, né? Então é interessante do livro, dos ensaios que compõem o livro, que Zizek vai trabalhar não apenas na dimensão da violência objetiva, não apenas na diferença dessas raízes e determinações de uma violência objetiva, mas também uma violência subjetiva, e naquilo que ele, seguindo sua perspectiva teórica, chama de uma dimensão simbólica, né? Para que a gente possa bater um papo sobre isso e chegar a um ponto que eu preparei aqui para vocês, é preciso então recuperar na perspectiva do Zizek. Ele já começa dizendo que nós sabemos quais são as raízes mais objetivas da violência, né? E sabemos que isso está ligado à ordem do capital. Ele trabalha, a gente precisa, em apresentação que envolve lançamento do livro, sempre tomar cuidado para não contar tudo, senão as pessoas não compram, né? Vocês vão ver no livro, ele vai citar como exemplos para discutir essa questão da violência, episódios como por exemplo, a onda de saques, né, que ocorreu após o furacão Katrina nos Estados Unidos. Ele vai trabalhar as rebeliões dos árabes nos bairros pobres, dos jovens, principalmente árabes, nos bairros pobres de Paris. Como vai dar de exemplo também a luta entre Israel e os palestinos. A questão do racismo, ele pega temas de ponta da conjuntura europeia, principalmente norte-americana, para discutir que nós sabemos quais são as causas mais objetivas dessa violência, né? E esse não é o nosso problema, isso é algo bastante visível e fácil de ser compreendido. Por exemplo, quando ele está tratando da questão do furacão Katrina, ele insiste em dizer, né, aquilo que o furacão, ao passar, deixou evidente é a estrutura de classes da sociedade norte-americana, né? Então, não há dúvidas e não tem nenhum mistério para o autor que as determinações mais profundas da violência na nossa época estão ligadas à ordem capitalista, estão ligadas a um certo tipo de relação social entre as pessoas, fundadas na ordem da mercadoria, fundada na ordem do capital. Mas isso é insuficiente para compreender o fenômeno da violência, né? Existe uma violência não direta, não tão visível, mas tão insidiosa, tão perversa quanto essa violência. É uma violência que se dá no campo simbólico, né? Na maneira como as pessoas incorporam e agem para mascarar a compreensão e a visibilidade dessa violência mais fundante, né? Então ele dá um exemplo, por exemplo, da reunião das grandes potências, das celebridades do mundo rico, né? Em Davos, né? Ele fala, quando as pessoas se reúnem ali em Davos para manter o mundo do jeito que está, eles estão não apenas tentando convencer a si mesmos que aquilo é justo, mas criar uma ordem simbólica de que aqueles que acumulam a maior parte da riqueza mundial estão muito preocupados com as desigualdades, estão muito preocupados com o caráter do desenvolvimento, um caráter predatório do ponto de vista ecológico do desenvolvimento capitalista, não é? Então essa é uma violência simbólica
é de uma perversidade muito grande. Não é? No filme do Costa Grava, sobre o título Capital, não é? Que muita gente compra desavisadamente, acharam que finalmente, né, filmaram o Capital ali, a sociedade se apresenta com a coleção de mercadorias, tem o capítulo. Ele conta a história de um banqueiro, mas numa das cenas do filme aparece uma festa, uma recepção para grandes milionários, e o lema da revolução, da exposição, é um luxo é um direito. Né? Para quem assistiu o filme, tem lá, um luxo é um direito. Vamos dizer assim, é uma forma de violência de uma ordem que atinge um certo ponto, que Zizek, seguindo aí as pegadas do Marx e do Engels na ideologia alemã, chama de consciência cínica. Né? Para a gente lembrar o que é isso, Marx no Capital, no capítulo sobre o fetichismo, tem uma frase em que ele vai parodiar a Bíblia e vai dizer, né? Assim procedem os capitalistas, eles fazem, mas não sabem o que fazem. Né? Famosa frase lá de Cristo na cruz, né? Perdoai, eles não sabem o que fazem. Mais para frente, na ideologia alemã, no caso mais para trás, no livro anterior, Marx imagina um grau de desenvolvimento das contradições que torna evidente a contradição entre as relações sociais e a produção da vida, né? Entre o avanço das forças produtivas e as relações sociais, um momento de crise. E nesse momento de crise, diz Marx, as ideias que se tornavam correspondentes, elas ficam inautênticas, né? Elas perdem a correspondência. E nós podíamos imaginar que, perdendo a correspondência, a burguesia abandonaria essas ideias e defenderia outras. Mas não, ela não pode fazer isso, porque as ideias que compõem o universo da consciência da nossa época, elas expressam, no âmbito ideal, as relações sociais, né? Elas são expressão das relações sociais. Então elas precisam ser reafirmadas. Só que reafirmadas agora, num momento histórico, quando elas não correspondem mais. Né? Já corresponderam num certo momento. No andar da história, elas perderam essa autenticidade. Isso faz com que elas se tornem uma consciência cínica. Né? Quer dizer, a gente faz, sabe que é assim, e faz. Né? Então, a consciência cínica da nossa época é a consciência de um mundo em que o capital olha para a humanidade e fala, olha, é para poucos. Hã? Muitos vão se ferrar na vida para que a riqueza produzida cada vez em maior velocidade, maior dimensão, se acumule de forma brutal na mão de uma pequena parcela da população. Hã? Ora, a violência real que condena, né, a expropriação e espoliação contínua de massas volumosas da população mundial, a concentração brutal da riqueza num polo minúsculo, numericamente, da sociedade, vai produzir grandes cidades, vai produzir deslocamentos de massa, expropriações, imigração, e vai produzir efeitos naquilo que é a sociabilidade humana, com suas expressões no racismo, na xenofobia, tudo isso. Ora, como é que isso se expressa de forma violenta na nossa consciência? Muitas vezes, não pela negação disso, né? Mas pela tolerância. Né? Então, tem todo um capítulo do livro em que ele vai tratar como que o discurso sobre a tolerância é um exercício sistemático da violência. Agora, quando estava para ser editado um livro no Brasil, a editora, a Ivana, né, Jinks, pediu ao Zizek que escrevesse um prefácio à edição brasileira. E o Zizek escreveu lá um prefácio, vamos ver que tem um prefácio à edição brasileira. E tem um problema, o Zizek escreve um prefácio à edição brasileira e esquece de falar do Brasil. Ele faz um prefácio à edição brasileira. Então, aproveitando para ser lançado o livro no Brasil, deixa eu responder umas coisas que a primeira edição do livro me perguntaram, é muito interessante, né? Mas era um momento que estava, né? Então, Ivana pediu um pós-fácio, falou, traz essa discussão da violência no Brasil.
Tentei responder de duas maneiras, né? Primeiro, alertando para o fato que aquilo que ele diz no livro, apesar de estar falando de árabes, pobres nos bairros periféricos de Paris, ao invés de estar falando dos negros nos Estados Unidos, dos turcos na Alemanha, de estar falando do Oriente Médio, diz respeito diretamente a gente, né? Não é algo diferente. Mas aí já é uma boa pista para a gente conversar. No universo da consciência simbólica no Brasil, gerou-se uma certa impressão de que o Brasil escapava desse mundo tão tumultuado que era o mundo contemporâneo, né? O mundo pegando fogo e o Brasil estava tudo tranquilo, né? Eu costumo dizer para as pessoas o seguinte: parece que a frase que permeia a cabeça de alguns dos nossos intelectuais, boa parte dos nossos governantes, é: ainda bem que o Brasil não faz parte do mundo, né? Você tem uma crise mundial, o sistema capitalista está explodindo, mas o Brasil é uma espécie de oásis de tranquilidade no mundo tumultuado, né? A película que impede que a gente veja nossas próprias contradições tem muito a ver com esse mecanismo ideológico que permeia o fenômeno da consciência. Isso a gente pode ver muito claramente no racismo no Brasil, né? Quer dizer, é inegável que você tem uma sociedade brutalmente dividida. É inegável que você tem uma sociedade de classes com um corte étnico, claro, de cor, né? Mas ao invés de trazer isso para a violência da efetividade do real, eu trago isso na forma de uma democracia racial. Quer dizer, o mito da democracia racial é uma violência sobre a violência objetiva que é o racismo, né? Assim como a harmonia de classes no Brasil. Se a gente pegar a história do Brasil, o mito da cordialidade, o mito do apassivamento, da paz social no Brasil, ele é um mito que sobrepõe a violência da luta de classe no Brasil à violência de um discurso que desarma o oprimido daquele seu recurso mais essencial à luta de classe, que é se perceber a ele mesmo como explorado e, portanto, a reação a essa exploração ou a essa discriminação. E a gente poderia estender isso a diferentes segmentos, né? Sobre a violência específica sobre a mulher, sobre a questão indígena, né? O Brasil foi construído através de um mito que tenta, no âmbito simbólico, articular e desarmar a contradição, né? O mito de que o Brasil é formado pela confluência, né, de negros, brancos, índios, e que gera ali, na visão racista mais original, o aprimoramento da raça, né? Ou, se não, a sua singularidade, essa coisa nossa, né? Essa coisa só nossa. Então, a brutal condição de vida que a gente é obrigado a sobreviver na sociedade de classe no Brasil vira as condições para a malandragem, o jeito, a forma de se virar, a criatividade. Até que ponto esses elementos estão presentes? E interessante que a jornada de junho do ano passado, como tudo no Brasil, o título fica estranho, porque elas começaram antes de junho e foram depois para junho. Então, aquilo que explodiu em 2013, né, ele é, de certa forma, um quebrar dessa película ideológica e que nos jogou abruptamente nas condições do real, né? Numa das passagens do livro que Zizek está discutindo a revolta dos jovens árabes, a esquerda mesmo francesa e as autoridades francesas por várias vezes tentavam estabelecer diálogos com rebeliões de jovens que duravam semanas, né? E uma das perguntas é: mas o que vocês querem? Né? Ali queimavam um carro, ocupavam um bairro, a polícia reprimia aqui, estourava em outro, mas o que vocês querem? Né? E uma das frases que ficou famosa nas rebeliões de Paris, os jovens eram: nós estamos aqui. Era uma frase estranhíssima, né? Não vinha com uma pauta, né? Queremos isso, queremos aquilo outro. Era: nós estamos aqui.
Vocês estão nos ouvindo? Não é? Isso aqui é porque é um grito para dizer, nós estamos aqui, vocês estão nos ouvindo? É? De certa maneira, essa imagem com que Zizek trabalha as rebeliões jovens da cidade de Paris, me pareceu extremamente adequada ao que ocorreu em junho, a partir de junho de 2013. Né? Uma parcela da sociedade invisibilizada, escondida, né? Num país onde o discurso oficial é que tudo ia muito bem, estava tudo dando certo, estava tudo ótimo. Todos os elementos de um pacto social para garantir, de um lado, as condições da acumulação de capital e, de outro lado, um gotejamento de políticas sociais para os setores mais miseráveis, geraria as bases da paz social, né? Da harmonia. E tudo dava certo. Quer dizer, nós temos que entender o espanto de autoridades que, um pouco antes da explosão, governavam um país onde a economia apresentava, apesar de alguns problemas, um crescimento, de certa forma, estável, não é? Apresentava, era citada como exemplo mundial de como tratar as questões sociais, estava sendo escolhida, né, para sediar eventos esportivos, né? Os caras erraram convidando a Alemanha para participar, mas a ideia era boa, né? Fazer um evento esportivo, uma Copa do Mundo, uma Olimpíada, atrair investimentos. A presidente gozando de popularidade, que ainda que caindo do patamar do último presidente, girava ali acima dos 60%. O que é que poderia dar errado? Quem estaria descontente numa sociedade dessa? Né? De repente explode um setor grande, considerável, e diz, nós estamos aqui. Vocês estão nos ouvindo? Interessante que escrevo no prefácio, que foi a resposta das autoridades a esse enorme grito de nós estamos aqui, vocês estão nos ouvindo? A resposta foi sim, sim, não, não estamos. Né? Não estou ouvindo e não vou dar a mínima para o que vocês estão falando. Eu vou manter as coisas do jeito que estão. Né? Então vejam, essa disparidade que é típica da consciência cínica entre o país real e o discurso que cria uma imagem do país, é que quando as duas realidades se encontram, gera uma faísca, algo que acaba produzindo uma explosão, né? Um descontrole social, que é o terreno onde entram em crise as ideologias. As ideologias, ao contrário do que as pessoas pensam, não entram em crise no debate de ideias. Né? A classe dominante apresenta o seu conjunto de ideias, nós aqui fazemos através das nossas potentes livrarias, né? O nosso conjunto de ideias, como a gente precisa de mais técnica, né? Vai lá, conversa com a gente, pensa para fazer curso de comunicação, etc., para comunicar nossas ideias, e a gente vai convencendo pouco a pouco. Essa é uma trincheira da luta de classes importantíssima, a batalha das ideias. Mas as ideias dominantes, e aí que é a nossa força, a nossa esperança, né? É que as ideias dominantes entram em crise quando a sociedade sobre a qual elas se fundamentam entra em crise. Né? A crise é o momento onde as ideias podem entrar em luta num patamar superior, num outro momento. Né? O que ocorre, que corrói a validade, aquele aparente consenso ideal que se cria em torno das coisas, é a crise. Né? Mas como é que esse universo simbólico pode costurar e ser, vamos dizer assim, materialmente útil à manutenção da ordem? Eu acredito também que os acontecimentos do ano passado são ricos para a gente analisar isso. Por quê? Porque as palavras não são neutras. Né? E aí tem sentido esse tripé que está presente no pressuposto do autor do livro. Né? O objetivo, o subjetivo e o imaginário. Não basta dizer que existe uma realidade objetiva, desigual, cujas determinações da sociedade capitalista gera a base material e efetiva da violência. Não basta dizer que essa violência é percebida pelos seres dessa ordem de certa maneira. Existe aí uma mediação entre a realidade objetiva e essa realidade subjetivada nas consciências dos indivíduos que fazem parte de uma certa era. E essa mediação é o que o autor chama de universo simbólico. Não é? Isso age e tem força material.
A gente imagina, às vezes, que esse universo, por ser simbólico, ele é desprezível, não tem força na luta de classes. O 13 de maio, o Vitor conhece o 13 de maio há um certo tempo, né, Vitor? Antes de mim. Juntos, quase, né? A gente estava tentando fazer isso no 13 de maio, naquelas dinâmicas que a gente usa, e num dos cursos básicos, né? E uma das dinâmicas que eu vou estragar agora, porque eu vou contar ela, é que as pessoas têm que se imaginar dentro de uma caixa, né? Ela se agacha, e a caixa é muito pesada, e você tem que empurrar a caixa de um ponto ao outro da sala. Você tem que imaginar 20 pessoas, para quem já fez o curso deve ter a imagem da cena, 20 pessoas agachadas tentando empurrar uma caixa até o outro lado da coisa, né? Com dor nas costas, empurrando e tal. E aí você, depois que elas fazem esse exercício, sempre vamos conversar, o que dificultava? Bom, dificultava que a caixa era pesada, dificultava que a caixa era pequena, dificultava porque não conseguia botar o pé no chão para empurrar, até que você pergunta, que caixa? Não tinha caixa, né? Quer dizer, estavam todos ali agachados, empurrando uma caixa inexistente, mas respeitando os limites dessa caixa, né? Quer dizer, as coisas que, ainda que não tenham objetividade palpável, podem ter eficácia material, né? Assim acontece com esse universo simbólico, ele age na luta de classes. Um exemplo, para não estragar o livro, vocês vão comprar o livro, vão ler, para a gente abrir para o debate. Um exemplo que eu acho que é didático no que aconteceu em 2013 é o seguinte: explode manifestações de rua. O que são essas manifestações de rua? Notem que começa a ter ações. Num primeiro momento é um bandinho de gente descontente. Natural que aconteça. Jovens, não vão estudar, não tem o que fazer na vida, né? Se a Fernanda estivesse aqui, ela está chegando aqui. Essa é a Fernanda. Vem pra cá, Fernanda. Não foge, não. Né? Quando explode as manifestações, a primeira tentativa é um grupinho pequeno de pessoas descontentes. Né? Nós já, responsavelmente, conversamos com os empresários do setor de ônibus, discutimos as tarifas. O poder público já acompanhou todo esse processo, tem tabelas, tem cálculos que justificam o aumento da passagem, já foi negociado nos termos da lei, não tem nenhuma irregularidade. A sociedade acompanhou através dos conselhos, através das câmaras de vereadores, né? Através de seus representantes. Então, todos já estão de acordo. É uma minoria. Então, veja que o estigma de minoria tem um poder simbólico fundamental. Eu preciso isolar. O descontentamento é um bando de gente desavisada e minoritária. Só que uma minoria que passa de 300 para 400, para 1.000, para 2.000, começa a ser uma minoria, né? Incômodo. Minoria costuma não aparecer tanto. Aí começa um segundo discurso colado ao discurso da minoria, né? É uma minoria organizada por outros interesses que não os verdadeiros interesses da sociedade e que está usando de violência, portanto a polícia deve reprimi-los. Veja, operação que daria, em 100% dos casos, 90% está certo. Reprime, gera, né, a afirmação violenta de que não se poderá realizar uma manifestação, as pessoas voltam para suas casas para fazer o quê? Vamos pensar na vida. Mas isso é o gatilho que transforma manifestações de 700 mil pessoas em manifestações monstro e sincronizadas em todo o país. Explode. Ora, num grau de massificação e de explosão social que vivemos, o discurso da minoria não serve. Aí eu preciso, através do bisturi ideológico, produzir uma identificação. Dentro dessa massa existe uma maioria saudável, né, que quer só o bem do país, está lutando, que é ótimo, que é boa, e uma minoria dentro dela, que são vândalos, arruaceiros. Veja, as palavras não são neutras, né? Eu tenho que atribuir a elas uma carga, eu tenho que encontrar um polo para poder estigmatizar, atacar, não é?
Então, a operação ideológica aí vem nesse sentido. Nós vamos produzir um setor nefasto dentro de uma manifestação em si boa, né? Manifestantes, arruaceiros. Manifestantes, vândalos, né? Bom, vocês vão ler o livro, né? Se sobreviver ao livro, pode até ler o prefácio. Vocês vão ver que a violência simbólica, ela só é efetiva quando ela é incorporada pelo próprio oprimido, não é isso? Então, isso está presente no discurso policial, isso está presente no discurso médico, né? E ela precisa despersonificar para poder expressar-se como violência. Então, pegar uma pessoa que está sozinha, despejar pimenta no seu olho, é um ato brutal de violência. Uma pessoa que está caída no chão, indefesa, sendo atacada por mais de uma pessoa com um pedaço de madeira, é um ato brutal de selvageria. Agora, como é que eu posso amarrar isso na ideologia e acabar suportando, amortecendo esse horror e o acertando? Né? Trata-se de um arruaceiro que estava colocando em risco a ordem, que estava sendo contido por uma corporação que tem por função constitucional manter a ordem, sabe como fazê-lo tecnicamente e tem um mandato social para realizá-lo. Nesse sentido, aquela força agressora e violenta está na defesa da sociedade, e aquele jovem caído no chão está ameaçando a sociedade. Nesse sentido, a violência está contendo a ele próprio, está protegendo ele dele mesmo. O que passa é que o militante é um ser intransigente, que não percebe isso, que aquilo é para o seu próprio bem. Porque toda a violência da ordem vem associada com essa frase, né? Eu estou fazendo isso para o seu próprio bem. Um dia você vai me agradecer por isso. Então, assim eu posso pegar a população do crack e forçá-la ao tratamento, porque ele é um perigo para a sociedade e para si mesmo, ele precisa ser contido. O problema do real é que é difícil separar o vândalo do manifestante, o delinquente do cidadão normal. E aí, às vezes, sobra uma bala, para um pedreiro, para um jovem, para uma dona de casa arrastada, E aí, essa violência, ela emerge, ela quebra aquela película ideológica que é justificável. Veja, o caso do Amarildo é exemplar. Por que o caso do Amarildo é exemplar? Porque todos nós sabemos, Fernanda, que trabalha na área de direitos muito mais que a gente, o quanto isso é cotidiano na cidade do Rio de Janeiro. Quantas pessoas são pegas e levadas para a averiguação e não voltam, o caso da Marilda é exemplar, por quê? Porque a população vai e pergunta, cadê o Amarildo? Olha a pergunta, lembra aquela pergunta do jovem? Estamos aqui, estamos ouvindo? Aqui a nossa pergunta, e ela ganha um sentido de massificação fundamental, é cadê o Amarildo? E veja, uma pergunta tão fácil, A ordem não consegue responder, cadê o Amarildo? Assim como ela não consegue explicar o que seria perfeitamente subjetivo. Por quê? Quem é o Amarildo? Apareceria no jornal de que maneira? Estava envolvido com o tráfico. Pronto. Ah, tá. Desculpa. Eu achei que era uma pessoa. Mas não é. É um bandido. Um malfeitor. A linguagem policial é legal porque ela usa um termo que eu gosto de citar, porque ela é, assim, ela é simbólico disso, Eu estou aqui com um elemento, veja, um elemento. Você tem os elementos químicos, um elemento ali, Não é uma pessoa. Eu cito no Consuácio uma passagem num debate do Dalai, do Dálmata do Dalai, estava num debate sobre os acontecimentos que vieram na sequência dos ataques do PCC em São Paulo, e o promotor de justiça que estava debatendo com o Dalai fala, é um absurdo porque todos os laudos mostram que aqueles que morreram na repressão aos ataques estavam em posição ou deitada ou ajoelhada, tomaram tiros por trás, a pouca distância, na região da nuca. Então, isso eram os laudos.
provando, portanto, que foram execuções. E aí o promotor, num arroco, assim, num deslize, chega e fala o seguinte: e muitos não eram culpados, né? Não estavam envolvidos nos atentados. Aí o Dallari fala: mas espera um pouquinho, e os que estavam? Os que estavam podiam ser ajoelhados e ser assassinados. Então suspendeu-se naquele momento a condição de pessoa e ele podia ser morto sem um devido processo legal, né? Agora vejam, no campo simbólico, posso fazer isso com uma pessoa? Uma pessoa não, mas com um elemento, né? Com um trecho que o Zizek cita no livro, é interessante que ele cita uma questão da Revolução Iraniana. Houve um boletim de notícia no Irã dizendo que nenhuma pessoa havia sido fuzilada na Revolução Iraniana. Aí a imprensa ocidental falou: mas isso é absurdo. É evidente, tem várias comprovações de milhares de pessoas que foram, centenas de pessoas que foram fuziladas. E as autoridades iranianas respondem: não, os que foram fuzilados eram cães, né? Cães, não lembro sobre cães criminosos, né? Então não eram pessoas, eram cães criminosos. Agora, a gente vê isso com certo horror ao se tratar da Revolução Iraniana. Mas quando a gente traz isso para a realidade do Rio de Janeiro, quem são as pessoas que são dizimadas na velocidade de um genocídio na população negra, pobre, da periferia das grandes cidades? Né? São muito mais do que aquele acidente que comove tantas pessoas quando vira um ônibus ou quando cai uma coisa. Agora, por que isso não comove, não gera um horror? Por isso que está amortecido, existe uma guerra contra o crime. Os elementos foram pegos e na troca de tiros morreram, portanto. Algumas baixas colaterais, que é natural numa guerra, daí é importante a imagem transformar isso em guerra. Isso amortece, cria no campo simbólico a condição para sobreviver diante desse horror. Gerando aquilo que o autor chama de uma suspensão de eficácia simbólica. O que é uma suspensão de eficácia simbólica? Eu sei que é isso, mas eu não quero saber disso. Porque ao não saber disso, me ajuda a sobreviver diante desse quadro. Então eu ajo como se eu não soubesse. Olha que legal. É uma suspensão de eficácia simbólica. Não é? E veja, tem um sentido para a nossa sobrevivência como indivíduo. Se você não tiver isso, você pira. Você vai pegar aquele seu nenenzinho bonitinho na sua casa, né, com a bochechinha rosadinha, e falar: que bonitinho, uma nova mercadoria para ser consumida na orgia do capital. Não é isso? Você acorda todo dia e fala: vou vender minha força de trabalho para ser explorado, que nem um cão, para poder depois comprar as coisas necessárias na forma do mercado e subviver muito mal e de forma infeliz, né? Não há quem aguente, não é isso? Certo? Né? Serve para os casamentos, né? Que você, não é isso? Chega num momento, você fala: não, há chance, né? Tem como resolver isso, vamos conversar. Você cria algo que torne suportável vida, não é? O momento da crise é o momento onde esse discurso que amortece, que cria, perde sua eficácia. Ele vem à tona e é revelador, certo? Eu escolhi o poema para fechar isso aqui, estava enrolando para a Fernanda chegar, porque ela vai ter que comentar o poema. É aqui. Eu sabia que não era o autor, é muito penalista. É do Brecht. Esse é o Zizek foi achar um poema do Brecht muito interessante e serve para o nosso fechamento aqui. Por quê? Porque o final do livro ele vai fazer questão de a denúncia. Hoje parece que o mundo há um consenso, estamos todos muito violentos, estamos todos muito preocupados com a violência, né? E o Zizek vai falar: olha, esse é o discurso da ordem, os explorados estão preocupados com a violência. Mas os explorados têm o direito à violência, né?
a violência revolucionária é uma forma de quebrar essa suspensão simbólica que esconde a violência real. Ele vai estar baseado em uma série de caras como Fanon, como outros, que vão trazer à tona essa discussão, ou o próprio Marx, né, da questão da violência. E essa violência não é contra a pessoa, mas é aquilo que ele chama do sistêmico, né? A nossa ordem hoje é aquela que tenta isentar as pessoas para jogar a culpa para o sistema. Então veja, as pessoas estão morrendo num ritmo de genocídio nas periferias? Estão. Mas elas não são mortas sozinhas. Tem pessoas realizando isso. Ah não, mas veja, as pessoas nós temos que desculpar, porque elas são muito pequenas para poder romper o sistema. Elas estão dentro do sistema. Veja, essa é uma armadilha. O sistema não funciona se as pessoas não fizerem o sistema funcionar. Né? A gente pode didaticamente separar as relações humanas que compõem uma ordem da ordem. Mas as relações humanas que compõem a ordem é a sua materialidade. Né? Seria absurdo pensar o seguinte: todos os policiais militares são muito bons. O problema é a instituição polícia militar. Não é? Uma cisão. Assim como seria errado culpabilizar as pessoas isentando as instituições, de certa forma a gente pode também cometer o vínculo inverso. E ele vai recuperar esse poema do Brecht falando dos empresários que ele chama de comunistas liberais, porque se reúnem em Davos e depois de destruir a humanidade, sentam diante de uma xícara de chá de melissa para discutir como é que eles podem amenizar esse enorme sofrimento que a humanidade está passando, para que eles possam acumular toda a riqueza produzida, né? Então nós vamos produzir políticas de sustentabilidade, políticas de distribuição de renda, vamos produzir amenizações dessa ordem brutal. E aí eles podem depois passar como os grandes samaritanos dessa ordem que eles mesmos produziram. Então ele vai recuperando o problema do Brecht, imaginar o seguinte diálogo: o capitalista, depois de produzir isso, diante do julgamento final, vai dizer o seguinte: mas no fundo eu sou um homem bom, né? Então vem aqui o poeminha do Brecht para encerrar. Diz o Brecht: avança, vamos ouvi-lo. Ouvimos dizer que você é um homem bom. Não te deixa comprar e portanto é um homem honrado. Mas um raio que incendeia uma casa também não pode ser comprado. Você diz que mantém a sua palavra, mas que palavra disseste? Você diz que é honesto, que dá a tua opinião, mas qual é a sua opinião? Você diz que é corajoso, mas contra quem? Você diz que é sábio, mas contra quem usa sua sabedoria? Para quem serve sua sabedoria? Não tens em conta os seus próprios interesses pessoais, afirma. E que interesses defende, então? Diz que é um bom amigo, mas será também bom amigo daqueles que são bons? Façamos, então, um acordo. Escuta, sabemos que você é nosso inimigo. Por isso, vamos encostar-te neste paredão. Mas tendo em conta que tem seus méritos e suas boas qualidades, vamos encontrar para você um bom paredão e matar-te com uma boa bala, vinda de uma boa espingarda. E depois vamos te dar uma boa pá e enterrar-te numa boa cova.